Foi um grande presente de aniversário que eu tive, de poder estar fazendo esse grande evento, participando com pessoas que já acompanham o meu trabalho, que gostam do meu trabalho e sabem que o meu trabalho é sério, porque é alinhado com o presente da Emocionada. Eu sou leal ao nosso capitão e aqui tem pessoas que acreditam nesse projeto e que por isso devem ser os representantes aí na região desse grande projeto que eu apresento. Tamo junto. É um prazer ter você aqui, tá? E convidando você para vir em nome de Deus conhecer a cidade também. Estou aceitando o convite. Obrigado. Eu quero falar, tá? Chegamos ao poder. A direita é Jair Bolsonaro. E vai ser através desse partido que nós vamos continuar, dar continuidade a esse projeto que começou há muito tempo. Em 2018 nós elegemos o presidente.